Estamos indo ali na roça do seu Deca para a gente poder estar com o pessoal que está colhendo abóboras. Só que eu cheguei até aqui com meu carro não foi mais. Olha, felizmente mesmo, eu consegui dar ré nele e consegui levar ele até numa grama ali atrás, porque aqui o meu carro não passa mesmo, tá vendo? Aí eu levei ele até ali, ó, vou deixar ele ali, vai ter que ficar ali, porque não tem condição da gente seguir em frente por conta de muita chuva. Aí nós vamos agora a pé. Descalço. É, quando eu falo a pé, é descalço literalmente, ó. É. Ó, aqui, Madalena, vamos assim, ó. Olha lá, porque é, tem que ser assim, entendeu? A lama tá muito, gente, ó. Tá muito mesmo, ó. Eu, ainda bem que eu não tentei passar aqui. Eu vim até aqui, ó. Esse pedacinho aqui eu consegui chegar. Percebi que não dava, ele não passa aqui, ó. Aqui ele não passa, tá vendo? E aí, ó, se eu fosse entrar ali, ia bater na cabeça daquele pau. Aí pronto. Aí enroscava mesmo. Olha, eu não tinha visto. Tô vendo agora. E o carro não passa aqui. Mas a pé a gente passa. Então nós vamos a pé. Eles estão colhendo abóboras ali, ó. E a Madalena já fotografando, já registrando. Aqui, ali são as caixas onde eles colocam as abóboras. E aqui também tem um pouco delas. Abóbora, batata. Aqui tem a plantação de batata. Ah, sim. Aqui do lado é a plantação de batata. Plantação nova. Isso aqui é a plantação nova de batata. Da outra vez que nós viemos aqui, aqui estavam abóboras. Nós vamos seguir em frente agora, então. Bom, saímos daquela parte da lama. Crítica. Agora aqui, ó, o lugar tá bom para andar. Tanto de carro como a pé. Se bem que pisar na lama é bom, né? Ajuda a descarregar as energias negativas, segundo o que dizem. E eu creio nisso. Andar a pé também é bom, faz bem para a saúde. A gente tá destreinado. Com os pés finos. Mas estamos aqui em busca de registrar esse pessoal trabalhando ali. E nós vamos descer agora no meio desse milharal. Estaremos ali com eles daqui a pouco. Aqui, milhos. O senhor Deca estava me falando que o pessoal agora está diversificando a cultura aqui. Não é só batatinha que eles plantam, não. Estão diversificando porque está tendo essa necessidade devido ao preço da batatinha, que caiu muito aqui na roça. Eu estou vendo um rapaz ali colhendo. Madalena está aí. Uai, não aguentou não, nega? Vai, bota o pé no chão. Deixei de pedra aqui. Ah, mas essas pedras fazem... Ela tá falando que o pedreiro tá muito fino. E a gente realmente não tá muito acostumado a pisar nessas pedrinhas aqui. Aí, que beleza. Ali tá, parece que é o Anísio. É o Anísio que tá aí? É ele mesmo, olha lá. Eu tô registrando, meu querido. Gente, olha que coisa mais linda a plantação do seu Deca aqui. Mais uma vez mostrando o que eu já mostrei, mas na minha opinião não fica cansativo. Tá bom, Anísio? Tudo bom, graças a Deus. Cadê o resto do pessoal? É Anísio? Não, é. Eu sou Daniel. Daniel? Ah, é o Daniel. Parece... Por que vocês tudo têm a mesma cara, hein? Esse aqui é o Daniel, gente, o pessoal das flores lá, ó. E a esposa tá bem? Graças a Deus, tá tudo. Que bom, né? Cadê o resto do pessoal? Tá aí esparramado aí pra baixo? Ah, tá. Ô, Daniel, você me desculpa estar chamando você de Anísio, mas de longe eu pensei que fosse o Anísio. O Anísio tá aí também? Eu acho que ele subiu pra ir embora. Pra treinar. Você tem uma coisa que vai em posse? Ah, entendi. Ele tá lá embaixo, é o Darmar, hein? O Zair. Ah, o Zair tá lá embaixo também? O Anísio subiu, não sei se você vai lá em fora, vai atender. Entendi.
pedra lá embaixo. Eu vou descer, eu vou registrar vocês, você pegando um pouco. E depois eu vou descer lá que eu vou vir aqui pra gravar. Era pra ter vindo ontem, não me foi possível. A hora tá chovendo demais, né? Ontem tava uma água forte, o rio ali, ele soltou tanta água que tava transbordando. Vou registrar o Daniel colhendo as abóboras. Eu pensei que você escolhesse a abóbora, Daniel. É pegando ela pela mão e arrancando direto da rama. Você usa faca, né? Usa faca. Mas isso tem um fundamento? Oi? Isso tem um fundamento que... Ah, entendi. Tem. Se você arrancar direto... É, se você machucar ou quebrar ela aqui, você quer botar ela em cima, você mudiga ela, né? Entendi. Passa a faca, você não... E na faca já não, não acontece com isso, né? Você tem que cortar ela com o biguinho também, meio assim. O biguinho foi grande, é ruim, né? O biguinho dela tem que ser mais... Ah, tem um segredinho aí também? Tem. Entendi. Você não pode, você quebrar, ela vai quebrar muito, você quebrar ela aqui, ela murcha, dois dias ela murcha. Rapidinho, né? Aí agora, se você preserva ela aqui, ela conserva. Gente, olha que coisa mais linda essa plantação de abóbora. Dá pra vocês terem uma noção, né? Seu Deca é muito bem-aventurado na terra dele, viu? Lá embaixo estão o pessoal no trator, eu vou descer daqui a pouco lá com a Madalena. Quantas caixas, em média, vocês estão tirando por dia? 60 caixas. 60 caixas? É. E já sai daqui direto pro Ceasa? É 10 mil pés, eu dou 60 caixas em média por dia. 10 mil pés? É. Poxa, rapaz. É. Quando eu vim aqui, aqui tinha milho. Milho, né? É. Milho. Olha que coisa linda, gente. Eu não sei quanto tá vendendo na cidade hoje, Daniel. Mas teve um tempo que tava R$5 o quilo. Cheguei a pagar R$5 o quilo. O rapaz falou que tá na beira de 14, 15 a caixa. E a caixa vem quantas peças aproximadamente? Ah, essa vamos não contar pra ver não. Não, né? Não. Seria bom ter uma média, né? Seria. Olha só isso. Refogado. Feito com ovo. Tem várias maneiras de fazer essas abobrazinhas. Essa aqui é qual a qualidade dela? Essa aqui? É. Essa aqui é a Adélia. Ah, essa é a Adélia? É a Adélia. Adélia tá aqui? Cada um tem a sua carriolinha, né? Aqui lá embaixo não estamos usando, não, estamos molhados. Eu perdi que usar a carriolinha aqui hoje. Tá cortando o balde mesmo. No balde, né? Aham. Uhum. A carriolinha é outra coisa. E eu tentei vir pra cá, Daniel, com o carro não passou naquela lama lá em cima. Ah, não passa, né? Não. E tem uma tábua lá no meio da lama, se eu não vejo, tento passar com o carro, batia. Batia feio na ponta da tábua. E vai até lá embaixo, Daniel. Aquele dia que estava com a gente era Dani, né? Ajudando a colher. A Dani tá em casa hoje. Se chegar lá, você chega. Ah, tá lá hoje? Tá, ela não tá. Saiu de serviço agora, descansou um pouco. É? Tá em casa agora? Tá. Esse barracão aqui é de um companheiro nosso. Também saiu. De batata. É, trabalha com batata, né? Foi aquele que furou um poço. Deu água com 3 metros e depois ele furou até 8 metros. E lá pra cima é tudo milho. Ô Daniel, eu tô observando que o pessoal aqui começou a diversificar mesmo cultura, né? Começou. É só batata, agora começou milho, abóbora, milho. Brócolis. E repolho, parece que eu vi também. Repolho. Porque a batatinha caiu muito preço, né? É. Batata doce, viu a lavoura de batata doce? Ah, eu vi falar de batata doce também. Essa lavoura que sai aqui. É de vocês ali? Não é, do meu tio. Ah, do seu tio. Ali era... Ai, caiu. Ali era brobaca, a gente tirou e passou pra cá. Ah. Ali. Ah, eu passei ali agora, então é batata doce ali. Batata doce ali, você contou agora, irmão. E o batata doce também tá dando um preço bom, né, Daniel? Tá. Nós conversando aqui, a carriola do Daniel resolveu virar. Não quer trabalhar não, carriola? Agora, o pior não é nada, vai ter que pegar e limpar todas elas, não precisa. Cai da folha, né? Que é normal acontecer. Outra coisa que eu observei, Daniel, é que esse pé de abóbora, ele já nasce nesse formato e fica assim, ele não esparrama, né? Não. Isso é de laboratório, será não? Ah, é, né?
Fica só desse jeito, essa, ó. Essa bobinha aqui ainda, nessa camada do Antarctica, chama peixes. Aqui ainda tá em teste ainda. Ah, tá em teste? Tá em teste ainda, é. Só que o pessoal gostando muito dela. É, de fato ela é muito gostosa mesmo, você tem toda a razão. Ela aqui tá em teste ainda. Só que o povo gostando dela. Ele limpa na própria folha, você viu? Eu vi ele limpando. Com chuva que tanto que tá produzindo agora. Então, que benção de Deus, né? É. Continuando registrando aqui. Agora eu vou chegar lá nos companheiros lá embaixo do trator. Isso aí. A coisa é levar bem, foi pra levar o trator se quiser. Rapaz, isso aí quando chega lá em casa é uma alegria que eles têm, que você não acredita. Viu? Eles gostam muito. Vamos comer pro meu ouro-preço. Hã? Vamos comer pro meu ouro-preço, né? É. Vamos consumir pra mudar o preço. Olha aqui, pessoal. Que beleza aqui. Abóborazinha. E ele falou que melhorou o preço. Melhorou o preço, mas a gente não sabe o que, que eles entendem por melhorar o preço. Né? Porque quando chega lá no mercado, é que a coisa é sentida, né? Essa aqui é uma, aquela caixa ali também é outra. Ele falou que é a média de 60 caixas por dia mais cheia, né? Porque eles não enchem muito. Depois é que eles vão completando, quando vai pro trator. Ali já tem tanto colhido. A família do seu Deco é uma família abençoada. Aqui, gente. Tem aqui, ó. Garrafinha d'água do roceiro. Aí. Trabalhar. Hoje tá. O sol tá uma delícia. Aqui as caixas já. Uma, duas, três, quatro. Quatro caixas cheias. Ali é um cidadão que tá. Parece que tá separando um feijãozinho ali, Madalena. O que será que é? Ou será que é algum produto? Isso que eu ia falar, ureia. É. E como sempre, um cachorrinho, famoso companheiro do homem. Tudo bom? É você que tá aí, menina? É eu. E o outro aí tá levando, tá colocando o que aí? Ureia? Ah, cobertura. Tá vendo como é que o pessoal da roça trabalha, gente? Não fica fazendo graça não, olha lá. Tem mais um ali, olha lá. Olha só. Colocando cobertura. Eu não lembro onde que é essa casa. Lembra? É. Tem a da Janaína, tem a da Luzia e a outra a mim. Ah, antes de tudo. É. Aí eu faço almoço e venho trazer. Que bom, né? É. Mas, qual que é o fundamento da cobertura? Mudar ela ficar mais bonita, né? O crescimento dela e o programamento, né? Pra não perder nada de flor, né? E se você joga esparramando com a mão, o resto quem faz é água. É a água. É a chuva. Chuva. A terra já tá molhada, já absorve sozinha. Aí ó, joga o pinhado, já absorve sozinha. Por isso que essa abóborazinha tá bonita demais, né? Tem que jogar toda semana, né? Só faz, você só faz isso aqui, já é o suficiente pra ela. Ah, entendi. Tem que ter então a maneira correta de fazer isso. Pela primeira vez eu vejo uma cobertura sendo lançada dessa forma. Aí enquanto o pessoal tá colhendo, você tá adiantando, né? Tô adiantando, porque senão a terra enxuga é ruim, né? Desse jeito que ela derrete, né? Ela derrete sozinha. E como o tempo tá... Porque a raiz da broba, ela fecha tudo. Esse meio aqui já tá cheio de raiz, ó. Ela emenda os dois lados. Como você pode ver ali, uma raiz, né? Olha lá, ó. Ela fecha tudo. Não parece, né? A gente, tanto chovendo, você vê a raiz. Quando para a chuva, aí ela some. Mas tá fechado. Entendi. E essas dobrobinhas são muito boas pra produzir. Mas elas produzem bonita demais, né? Bonita. Esse cabelo
pauzinho de abóbora aqui é 3 mil pés. Ele tá dando uma média de 20 a 25 cachos por dia. É 3 mil pés só. 3 mil? Quer dizer, se fosse 10 mil, dá uma média de... Ah, dá bastante. 50 caixas, 60 caixas. Dá mais. Dá mais, né? Dá mais. 10 mil, né? E 8 mil tá dando 60, 70, até 80 caixas. Por dia. E esse feijão tá maravilhoso também, né? Feijão tá bonito. Essa batata tá na hora de secar, ela tá com 100 dias pra essa batata de baixo. Olha, gente, que feijão lindo que tá ali, tá vendo? Olha que feijão bonito. Olha que coisa mais linda, ó. Esse feijão com carne seca, moço do céu. Olha, coisa mais linda, ó. Dá pra vocês verem aí, ó. Olha que beleza. E ali embaixo, batata doce. Batata. A batata comum. Ali da bandilhaça. Onde tá a batata doce? A batata doce não tá batata aqui não. É do outro lado de cima. Outro lado de cima lá. Aquela ali é batata comum. Batata comum. Batata inglesa. Aham. E eu tô falando abobrinha aqui. Ela tem mais gente aí embaixo. Você vai descer lá? Vou descer lá. Lá eu já joguei. Quem tá lá embaixo? Isaí, quem mais? Isaí e Marinho, irmão. Aqui é batatinha. Deixa eu achar que é bonito. Eu mandar você mostrar. Não, vamos registrar sim. Não, mas vamos ver se nós achamos que tem um pé ajeitado. Eu tô com um pé bem em cima aí. Vamos virar pra baixo. Aqui, eu tava chamando, esse, ó pessoal, esse aqui que é o anísio, ó, aí ele aqui, ó. Eu tava chamando o Daniel de anísio, porque de longe, eu pensei que fosse você. Aí eu falei, agora eu vou começar a filmar anísio, não sei o que lá, e era o Daniel. Os filhos são tudo parecidos, a gente se engana. Eu pensei, nem se engana. Batatinha inglesa, olha que coisa, hein. Pra quem nunca viu como que dá batatinha inglesa, é isso aqui, gente, ó. Olha que beleza. Essa aqui é própria pra quê? Consumo. Fazer... Seria com frango, seria com... É. Porque tem aquela que é própria pra fazer batata palha, né? Uhum. Essa não, essa é de consumo. Né? Essa é de consumo. Batata palha, qual que é a diferença? Ah, é só pra fritar, né? Então, mas ela olhando assim, parece uma com a outra, logicamente, mas... É a mesma coisa. A mesma coisa, mas... A mesma coisa, só muda o nome, né? É outra qualidade de batata, né? Mas é tudo a feição, é mesmo. Essa aqui é uma qualidade, aquela de baixo é outra. Ah, é? É. Então cada um tem uma qualidade. Pô, ouvi falar que são mais de 20 qualidades? É, aí mais. Bem mais, né? Vocês viram que beleza, gente? Essa batata aqui se chama orquestra. Batata, tem... batatinha orquestra? É, orquestra. A de baixo ali já chama. Mas cadê a música então? Daqui a pouco começa? É, tem orquestra. Né, Anísio? Tem a música. Se a batata é orquestra, foi baseada em alguma música, né? Ah, isso aí. Alguma fala, alguma banda, algum conjunto, algum sei lá o quê. Tá tão boa. Anísio mostrando mais ali, ó. Tava tão boa. Eu não sabia, gente, sinceramente, que era desse jeito, viu? Achava que fosse plantar em leira, que nem a... Não. Que nem a batata doce. E aí de baixo, a gente não sabe, mas aí de baixo tá uma benção, né? Tem. Que batata. E a terra tá uma beleza pra lidar com ela, né? Olha que bonito. Olha que beleza, gente. Olha. Tá por cima, né? Escuta, aquele ali é tomatinho que vem? O que, que é aquilo ali? Ela deu a flor e deu a tomatinha, tá madurando, né? Mas vocês não plantaram de propósito, né? Não, ela dá mesmo. Essa qualidade ela dá o tomate. Depende da lua, ela dá os tomates. Mas espera aí, para mim entender e pro povo entender. Esse tomatinho é da batata? É do pé de batata. Do pé de batata? Ele dá a flor e dá o tomatinho. Gente, para mim tá sendo novidade. Eu tava achando que era um... Olha como a gente é desinformado. Eu tava achando... Aí, ó. Aqui, gente. Eu tava achando... Que esse tomate que ele está mostrando para nós aqui era alguma semente que ficou de tomate normal. Isso aí deu uma flor e deu uma tomatinha. Aí, Anísio, a gente vai vivendo, vai vivendo. Eu tô sempre falando. Vivendo, aprendendo, morrendo sem saber nada. Tô fazendo até um jargão já disso aí, viu? Vou descer ali agora. E aqui do lado, milho. Isso é milho comum ou é milho para silo? Silagem? Milho comum. Milho comum. Daqui sai a pamonha, curau. Vai.
Alimentação bovina. Capoeira pro gado também. Se for preciso, se não for preciso, vai pro... Bom, nós estamos chegando aqui agora, depois de ter atravessado essa parte que vocês viram aqui da batatinha inglesa. Estamos chegando em outra parte onde estão colhendo também as abóboras. Aqui, vocês estão trazendo almoço para cá, Anísio? Vai. Eu que não trouxe, que eu tinha que tomar remédio, tomando remédio cedo. Ah, foi por isso que você estava lá, que você foi lá? Que os meninos falaram que você tinha saído? Mas é, não é nada grave não. Não, é uma gripe, é uma febre, você não remédio, não. Dia a dia da roça é isso. Essa água vocês estão usando para quê, Anísio? Ah, tá vendo, gente? Para lavar, para já sair daqui limpinha. Eles usam para lavar esses panos aqui, ó. Vai dar uma... Depois é lógico que lá embaixo eles passam essas abóboras por uma outra água e assim ela já vai mais limpa, né? O trator já tem aí caixas vazias ali. Aí um trator desse aqui não fica mesmo não. Na lama não fica não. Vamos lá ver os parceiros na frente. Que foi? O que está acontecendo aí? Hein? Eu te acordei, foi? Eu te acordei aí, foi? Que foi? Esse seu latido não é nada de inimizado não, viu? Vem cá, vem. Vem cá, nego. Vem cá, esse rabo seu aí esticado não está botando medo em mim não. Vem cá, vem. Vem. Deixa eu dar um abraço aqui, vem. Não, esse índio você está mais é com medo do que vai atacar eu. Opa. Deixa eu filmar aqui. Vem cá, vem. Vem. Vem cá, rapaz. Deixa eu dar um abraço no você aqui, vem. Ah, vamos ver se você é corajoso mesmo. Vamos ver se você é corajoso mesmo. Vem cá. Vem me dar um abraço aqui. Vem cá. Vem. Mas eu vou falar. Vem cá. Vem cá. Vem. Vem cá. Vem. Não, precisa ter medo não. Precisa ter medo não. Vem, vem cá. Vem cá, nego. Não, pra que ter medo? Vem cá, vem. Vem cá. Vem cá. Vem aqui, vem. Vem cá, menino. Tá querendo vir, não vem. Vem cá, vem. Vem cá, vem. Vem cá. Ah, mas eu vou falar, viu? Se late bonito, viu? Mas só que você não vai fazer nada, não. De quem que é ele? Hein, Isaías? De quem que é ele? Vem cá, vem. Vem cá. Vem cá, vem. Olha o rabinho dizendo assim, eu quero te dar um abraço. Mas aí ele fala, tô com medo de você. Bom, pessoal, tô chegando perto de mais dois irmãos aqui, ó. O Isaías, aquele que fez aquele frango. O frango não, ó, Isaías, errei outra vez. Que fez a galinha. E o irmão dele aqui, ó. Tudo bom? Bem, graças a Deus, estando aqui é um prazer imenso. Não há dinheiro que pague um momento como esse, viu? Tá falando lá pros seus irmãos lá, como é bom ver os irmãos trabalhando junto. E ainda que estão só quatro aqui hoje, né? Olha quem tá aqui, gente. Eu vou mostrar pra vocês quem tá aqui, ó. Olha quem tá aqui, ó. Tá vendo, ó? Já veio me cheirar, ó. Ó. Já veio me cheirar aqui, ó. Você tava caçando o quê, rapaz? Hein? Tava caçando o quê, nego? Olha o rabinho ali, ó. Vem cá, vem. Vem cá. Vem me cheirar. Eu senti que ele cheirou minha perna. Eu fui tentar passar lá na lama, não consegui não, isso aí. Oi? Fui tentar passar na lama lá, o carro não veio, não. Ah, não vem. Já tá, já só trator. Só trator mesmo. Beleza, né? Beleza, já prova, não é? Então, imagina isso aí também com frango. Oi? Hein, Isaí? Isso aqui é feito com frango? Eu gosto, mas assim, faz ela separada do frango, da galinha é, que seja. Assim também eu gosto. Eu como frango lá e a bota. Olha, eu peguei duas, olha, levei no carro, bati. Ela fica sem farinha, só com nada. Como é que é isso aí? Peguei duas, olha. Essa aqui levei ela, bati, está na jala, fica sem farinha. Não sobrou nada. Largou a panela porque é dura. Ficou bom, viu?
molecada tá com molecada primeiro, rapaz. Ô Zé, eu perguntei pro seu irmão lá, ele falou que ele nunca contou, ele não lembra de cabeça. Quantas peças de abóbora vai nessa caixa, mais ou menos? Ah, que é boa também, hein? Vocês nunca contaram, né? Não. Não tive uma curiosidade, não. Vou contar, não, aqui. Era bom porque eu tô fazendo a média de quando vai numa caixa. Eu sei que dois baldes, que dá uma caixa. Dois baldes? É. Tá, agora eu pergunto, quando vai em cada balde? Aí o cara saiu do espeto e caiu na brasa. É isso, tem que contar o modo marinho, né? E encher um bar contar pra ver, né? Encher um bar contando. E a gente fica massa. Esse é só quando vai numa caixa. Então. Mas essa plantação tá muito bonita, não? Bonita. Tá muito bonita. Olha lá, pessoal, o pano lá que eu tava falando. Olha lá, limpa no pano, ó. Já vai mais limpinha para a caixa. Nossa, levar cheio de ferro, foi mesmo. É, de fato. Mas engraçado, quando o cara vem roubar, ele vem roubar, leva sujo, né? Aí leva. Ele falou que se levar suja, não vende. Mas se vem alguém roubar, o cara pega com terra e tudo, sai vazado. Tá nem esquentando a cabeça, se tem terra ou deixa de ter. Não, aqui graças a Deus não tem essa coisa não. Tinha um senhor que ele plantava melancia. Um dia dois capial resolveu ir lá na plantação dele e chuparam melancia até ficar torto. E depois eles, cada um pegou duas, cada um colocou uma de um lado assim, ó. Levou. E levou. Só que você vê que interessante, na hora que ele saiu, tava beleza, né? A barriga tava cheia. Andaram mais ou menos 1 quilômetro e eu não estava aguentando mais. Aí passou um cidadão lá no asfalto e viu aquilo. E era justamente um dia de domingo. Aí ele correu lá na delegacia. Falou, oh, delegado, fulano tem gente roubando melancia do fulano e tal. Porque na roça todo mundo se conhece, né? É. Todo mundo é amigo. E se não me foge a memória, ele não foi na delegacia. Aí ele conseguiu falar com o delegado, mas fora da delegacia. Acho que encontrou em algum lugar lá. Delegado sabedor da situação, conhecedor do dono da roça, tudo, mandou a polícia ir lá. Ah, a polícia foi. Só que a polícia foi inteligente. Ela ficou na vilinha assim, no final da vila, escondida, esperou o cara chegar, os dois chegar. Mas chegaram cada um com uma. Já não chegaram com duas. Aí o cara falou assim, e aí, tudo bom? Os caras, ah, tudo bom. Ô, melancia bonita, hein? É, rapaz. Vocês estão vendendo? Não, a gente... É nossa mesmo. Ah, de vocês. Compraram aonde? Aí os caras começaram a enrolar, né? Daí o cara pegou e falou, então, rapaz, vocês roubaram essas melancias da roça de fulano. Cadê a outra que vocês vinham trazendo? Aí os caras ficaram assim, espantados, né? Como é que sabe? Como é que os caras estão sabendo? O policial ainda foi educado. Falou, ó, vocês vão voltar lá na roça pra botar essas melancias onde tava. E foi com os caras. Chegou naquele lugar que tinha moitado as outras duas. Cada um pegou a sua. Voltou, disse que os caras já estavam quase que desmaiando para levar essas melancias. E as melancias de lá são melancias grandes, né? Conclusão, barriga cheia. Fez um esforço físico do caramba para perder a... Não compensa, né? Não compensa. Aí o cara vem aqui, muitas vezes ele não vai fazer isso, o povo daqui não é assim, né? Então, aí para que a pessoa vai pegar se tem gente que tem um coração que nem vocês têm, né? Outra vez também um cidadãozinho estava me contando que foi no tempo que eu trabalhava com caminhão. Um parceiro nosso viajando na beira da estrada, ele viu um laranjal, catou um saco de 60 quilos, mas mandou laranja sem dó mesmo. Quando ele estava lombando o saco para levar para o caminhão, escutou o barulho de casco de cavalo. Quando ele olhou, o cidadão, com a cartucheira caprichada, falou, oh, rapaz, que bom, rapaz. Eu estava querendo colher laranja, mas estava meio cansado. Ainda bem que você fez isso para mim. Só falou isso. O cara largou o saco de laranja na beira da estrada lá, meu irmão. Desapareceu com a carreta, largou o saco lá, o cara só levou embora. Não compensa, né? Não compensa. Passa vergonha de bobeira. Só que isso ele não conta para ninguém, né? Não. Você fica quietinho. O senhor conhece aquele Toninho que mora na casa ali? Posso ter visto, mas não sei quem é. Um pastor de Campinas.
Não, não, não sei quem é. Ele mora no Nerma da Burra lá. Pergunta pelo pai dele. Quando foi lá, pegou uma laranja. Lá, não sei se é laranja. Se é uma cana. Do pratão dele, o pratão dele deu um tiro no braço dele. Eita! Colejado. Meu Deus! Ele conta pra mim, vai focar as coisas pra mim. É. E o pai dele trabalhava com o homem, pro dono da fazenda. Hein? Só porque pegou sem pedir? É, porque essa aí ele não pediu. Vocês não contaram, né? Sabe o que eu vou fazer? Eu vou contar isso aí. Não contei mesmo. Eu não contei, não encheu o barco, encheu o barco e contar. Mas eu tô conversando com vocês e distraí vocês, né? Agora eu vou encher o barco, vamos ver. Mas é sempre uma alegria, viu? Aqui é o sistema que eles usam para proteger a abóbora até o trator passar. Coloca as próprias folhas em cima. Daí ela segura um pouco o calor do sol, porque ela murcha, né? E eles falaram que hoje eles conseguem vir com o trator aqui. Porque hoje amanheceu um sol abençoado. Mas quando tá chovendo, gente, eles levam caixa por caixa aqui para cima, ó. Caixa por caixa. Até lá no alto, ó. Onde tá o trator. Tá ali o Anísio. Madalena enroscou lá para trás. Tá conversando com a nossa amiga lá. É a outra que não tem tempo ruim com ela, viu? Ali tá mais um querido companheiro. Junto com o Isaías, cozinheiro. Então é 5 irmãos, que hoje já tem 4 aqui, 1 lá em 5 anel. E provavelmente aqueles dois que estão descendo juntos são compradores, né? Compradores de abobrinha tá chegando ali. É o Dalmo que tá lá? É. Um dos irmãos tá na frente ali, tá mostrando. Tá descendo no sentido do trator, provavelmente vai mostrar a qualidade dessa abóbora para os compradores. Nosso amigo aqui tava falando que semana passada tava em Valinhos. Tava R$2 o quilo ali em Valinhos. Tá um preço bom até. E ali embaixo, a rodovia, quando eu falo embaixo, não está tão perto não, viu gente? Rodovia que conduz para o interior de Minas, para a esquerda e para a direita vai para São Paulo. Ribeirão Preto, Poços de Caldas, é a pista que vai embora para lá. Olha quem está aqui, gente, ó. Ei, cadê o valentão daquela hora? O valentão agora sentiu firmeza, já deixa passar até a mão. E tem uma coisa que eu gosto de animal, viu? Cachorro, né? Se for um bom caçador, então você quer caçador? Não, deixa passar a mão nesse, nego, desse. Vai ser a mão nesse, nego, desse. Olha lá, ó. Vamos cortar o bolo? Deixa eu passar a mão. Tava tão valente aquela hora. Eu sabia que você não era assim. Eu sabia que você não era assim. Viu? Olha lá, deixa eu passar a mão. Você gosta de um carinho? Quem não gosta de um carinho, né? Quem não gosta, né? É bonito ou bonito? Bonito, hein? O caçador tá lá na mata. Me viu ali, mas ficou valente, hein? Quem viu assim ia me pegar. Foi nada, não. Assustou? Assustou com o clique da máquina? Assustou com o clique da máquina? Ele é baixinho. É. Vou pegar já, só tô pegando o pessoal carregando ali. Carregando o trator ali. Vai sair umas caixas ali já, hein? Pessoal ali é de mercado, será? Não, isso é da punhura mesmo. Só que eles levam pro mercado. É pro mercado. Aí eles compram aqui e revendem lá. É, só eles passam numa barra e caçam as outras. Bom, pessoal, nós estamos aqui com vários irmãos. Aí, nessa conversa toda, tá aqui, ó, o Anísio. Anísio, vai pra cá. Dá o telefone seu aí, solteirão.
998-44-0147. Olha lá, pessoal. Mais um solteiro aí querendo casar. Plantador de batatinha, abóbora, milho. Tem casa, rapaz, tem casa, montadinha, belezinha lá. O telefone tá aí. Solteironas do Brasil, fica à vontade. O outro lá é o Isaías, o homem que fez a galinha que nós estamos até agora com saudade da bichinha que ele caprichou lá. Se você for lá na batata, você vai olhar. Nessa aqui não tem, só na de ela cima. É de cima, lá. De baixo não vai achar não. Mas produz na rama? É, na rama. Hibridiza? É um tomatinho, esse tamanho assim. Não, bem, é da própria batata mesmo. Da própria batata. Ah, é? Não sabia. Da qualidade. Não tem uma não. Vim aqui na roça e pegar colhidinho, bonitinho, limpinho, é bom demais, né? São dois compradores, ele falou, que compra aqui e leva para a cidade, lá ele revende. A caixa, bem, nós estávamos fazendo uma contagem assim, uma pela outra, coube 46 abóboras. Pode pôr umas 50. Não, ele achou melhor colocar... Pra não machucar, né? É, em torno de 40, 45 no máximo. As grandonas, logicamente, vai dar uma... uns 40, né? Cícero, deixa eu entender uma coisa. Zéia tava falando que hoje o trator vai buscando as caixas normal, mas ontem já não dava. A chuva não deixa ele subir lá. Se nem o trator não sobe, imagina o carro. Gente, se o trator, que é o trator, tudo bem que tá com caixa, não tá conseguindo subir ali de ré. Se eu descesse com o meu carro aqui, tava enrolado. A Madalena matando a saudade da roça, ao mesmo tempo que mata a sede. Traçou ele, agora vai. Olha o barulho dele traçando. Tá escorregando, ó. Vai virar, né? Vira lá, vira, né? Se descer lá, meu irmão, vou falar pra você uma coisa, hein? Agora a coisa vai.
aí, ó, tá? Vai lá, Isaías. Vai apagar essa carga aqui atrás, ó. Isaías? Tá aí? Aí. Isso aqui é tudo, velho? É, 99. 74. 74. 6. 0. 6, 0. 50. 50. 3. 3. Bom, ele falou picadinho, mas deu pra entender muito bem. Pronto, Isaías. De repente vai tocar no seu telefone aí, ó. Bom, ali já vão abóboras sendo levadas para os mercados da cidade. Eu creio que de Cuiuna. Se não for de Cuiuna, pode ser de Congonhal, pode ser de Caldas, ou Santa Rita de Caldas. Sei que tem compradores ali já levando uma boa quantidade, né? Uma carga para serem vendidas na cidade. Gente, eu acabei achando essa garrafa aqui, ó. Tá vendo? É assim que eles conservam. Assim que eles conservam o feijão. Tá simplesmente aqui na roça, no chão. São feijão que eles plantaram. E essa garrafa ficou por aqui. Coincidentemente, eu consegui vê-la. Tô registrando aqui pra vocês. E o feijão que eu havia mostrado aquela hora tá aqui, ó. Que beleza esse feijão, tá vendo? Aí. E aqui no chão, como a natureza de Deus é maravilhosa, essa florzinha aqui que eu vou passando e encontro com ela. Olha o circinho ali, bebendo água na garrafa. Meu companheiro, me responda uma pergunta. Ali embaixo nós encontramos o que parece ser um tomatinho que nasce na batatinha. Ele avisa, assim, quando ele está seco, se ela está no ponto de colher ou não quer dizer nada? O tomatinho não quer dizer nada. Quer dizer nada. Nada. Ele vai continuar verde daquele jeito? Isso. Ele arranca a batata e vai estar lá ainda os cachinhos. Ah. Ela cega e fica lá. Entendi. É a qualidade da batata mesmo que produz aquele frutinho lá. Aquele frutinho. Então, é. Não, igual o menino falou lá embaixo, não é comestível? Não. Ou pelo menos ninguém nunca tentou comer? Não. Não é comestível. Não. Uma resposta que eu preciso levar, que eu não sabia. Dá muito lá. Agora, essa batata agora que produz, a outra de bar não tem o tomatinho para olhar para você ver. Eu vi lá embaixo. Lá de cima tem, de bar não tem. É. Antigamente tinha bastante. Entendi. Vou abrir o bar meu agora, vou arar para botar em roda casa lá. Verdade? Daqui 40 dias, 45 dias, mano, já vou estar. Quem sabe eu vou ter o privilégio de vir aqui registrar ele também. Tá bom? Tá bom. Deus abençoe e dá um abraço na família lá por nós. Vai com Deus. Tchau. Vai com Deus. Vai com Deus também. Bom trabalho, viu? Obrigado. Deus abençoe vocês aí. Obrigado. Obrigado. Eu peguei ele colocando lá, porque ele saiu na nossa frente. Mas eu pego ele voltando aqui, ó. Aí, ó. Olha lá. Tchau. Ali o caminhãozinho veio buscar, indo embora. E aqui um cachorrinho, ele não quer muito papo, não. E nosso carro lá no sol, né, mas aqui tá, hein. Ó, o caminhãozinho vai bem, ele passa bem.